Olha, parece algo abstrato falar nessa situação, mas a todo final de ano nós passamos pelas agruras das demandas porque os pais começam a ser instigados a que os filhos não terão a renovação de suas matrículas no ano subsequente. E aqueles pais que se aventuram a discutir, a enfrentar as escolas, são, de certa forma, repelidos, constrangidos, haja vista serem pessoas humildes, não é? E são colocados fora do sistema. Na verdade, senhores, nós estamos enfrentando um problema do não respeito à dignidade humana, do não respeito aos direitos fundamentais a que todas as pessoas têm à educação. O que nós temos que passar a enxergar é que a idade não pode ser cronológica, ela tem que ser cognitiva. E também não posso conceber que, ao final, aos 18 anos, eu faça uma pseudo-inclusão, levar esses jovens para a EJA, que é a Educação de Jovens e Adultos. Porque isso não é inclusão, isso é exclusão do sistema educacional. E há aqueles que se insurgem, não é? Os filhos são até admitidos nas escolas, mas às vezes fazem o contraturno, né? Se estudava de manhã, passam para a tarde, ou seja, alteram todo o contexto em que eles estavam inseridos, e isso causa uma certa dificuldade, tanto para a família quanto para os jovens. Se nós observarmos a Convenção Internacional, se nós observarmos o próprio texto constitucional, não há qualquer restrição a que esses jovens continuem tendo o pleno acesso à educação. Mas, lamentavelmente, lamentavelmente, aquelas pessoas que deveriam fazer, admitir e entender a necessidade dessa educação especial, restringem sistematicamente a possibilidade desses jovens. Só eu não vou tomar muito tempo, o senador, que eu gosto, como mineiro, econômico, né, sabe? Se nós observarmos no parecer do deputado Paulo Delgado, ele traz uma pesquisa da FIPE que lá ali a gente fica perplexo. A grande discriminação que é feita em relação a esses alunos parte dos professores e dos diretores de escola, porque eles não querem receber esses alunos, porque entendem eles que é mais um trabalho, é mais uma complexidade, existe a demanda de mais profissionais. E sob a alegação de que não contam com profissionais especializados, optam pela exclusão natural. Convidam os pais, fazem reunião com os pais, indicam que o filho não está representando, não está tendo nenhum ganho intelectual. Em razão disso, vamos, por que não deixar em casa? Por que não diminuir a vinda à escola? Ou seja, leva a que a família acabe também desanimando com relação a esta possibilidade na educação. São essas considerações que eu tenho a fazer no campo jurídico para permitir que as pessoas que estão mais afetas, que estão sofrendo com esse problema, tenham a oportunidade também de fazer as suas considerações. Muito obrigado.